Comecei. Você já despausou? Ele começou. Agora é só esperar ele chegar aqui e matar a gente. A gente não pode tirar nele. Sim, a gente comprou essa arma aqui só pra enfeitar mesmo. Velho, Vamos tentar munição. por que eu tô ouvindo barulho de spray? É o sofá arrastando. Ah, tá. Pensei que tinha uma cobra aqui já. Amigo, sai, sai. Belo sofá, velho. É o melhor lugar pra colocar ele. Você não tem ideia de sofá? Ah, tem sim. Não. Melões. Vou fazer uma coisa, vem cá. Pega a faca. Parei. Eu vou morrer. Não, tive uma ideia. Ó. Uia, só! Cagão sem exceção. Eu não levei o jumpscare. Será mesmo que não levou? Deixa aí, é claro que eu não levei um jumpscare. Mentiroso do caralho. Estamos presos agora? A porta quer abrir? Pau no meu cu. Sweet dreams are made of the ends. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sector clear pra caralho. É claro. Olha o sector clear aí. Aí, gente. Olha o sector clear aí, mano. Olha o sector clear! Uou! Uou! Não, calma, vamos conversar! Vamos conversar! Não, porra, foda-se a conversa. Aí. Quero ver, fica aí. Eu vou decapelar. É nisso que virou uma rodada de terror, amigo. Virou um FPS muito desbalanceado. Virou um FPS muito desbalanceado. Compra uma arma aí de qualquer... tem que ser a primeira arma de qualquer cor. Chupa. Tá. Pode ser a Famas ou aquela arma gigante ali chamada alguma coisa porra aí, a Honor. Vou ter que comprar a Shotgun, porque é a única que eu tenho skin. Você não comprou a lá? Eu tenho que baixar mais Ao skin. invés de gastar nos inimigos, amigo? Give weapon. Qual é o nome dessa Shotgun? M3. Give weapon M3. Isso, vamos. Presentinho pra todo mundo. Não é possível! Você merece um pau na bunda. Olha o que um amigo fala atrasado. Olha, corre, negadinha de preto. De carvão e minérios de diamantes. Eu não entendi o que ele falou. Draw! Não vai tudo. Deixa eu botar um barril pra ver onde é que é. É aqui? É. Amigo, tem cara na porta. Trivago. Compara os preços de mais de 700 mil hotéis. E eu errei o tiro. Bota esse sofá.
Já que só tem um cara. Morre, Ah! De uma puta! Tive uma ideia. O que? Recolocar as coisas aí. Por favor, gente, tenha piedade. Foda-se, eu não tenho piedade de vocês. Vocês são tudo pau no cu do caralho. Não foi intenção. Não foi intenção. Pô, todo mundo morreu. É, tá bom, os caras morreram do nada, né? Por que eu gastei munição? Eu não sei. Burrice. Caralho o console, né? Nóis. Amigo, vai foder o jogo inteiro. Bota uma cadeira. Não. Amigo, eu não gosto de cadeiras porque ele é um babaca. Exactly. Bota mais. Arrasta aqui. Pera, sai, Pega o tive sofá uma pequeno. ideia. Pega o sofá pequeno. Eu tive uma ideia. Calma aí, sai daí. Não. Por que não? Não tem como arredar isso. Tem sim. Fudi com o quê? Não tem como arredar isso, amigo. Tá muito na parede. Ai, caralho. Podemos ver que essa cadeira é um void embaixo. Uau! Dela, né? Sai. Ué, tem gente na porta? Chupa, gente, vocês não conseguem passar, seus idiotas do caralho, pau no cu. Amigo, quebrou o vidro. Vamos parar de andar em zigue-zague pra facilitar a vida pro papai? Pau no cu do caralho. Corre. Amigo, se salve. Não dá. Eu tava bloqueando a passagem que nem um viado do caralho. Vou comprar aqui um colete que eu esqueci. Eu já vou chegar fudendo com tudo dentro da sala, amigo. Não. Amigo, filha da puta. O que eu fiz? Nada aconteceu. Eita porra, a cadeira foi parar na China, amigo. Tá muito bugado. Tô vendo tudo, tá tudo piscando. Ah, mas que caralho. Caralho, mas que caralho. Vai tomar no cu, desgraça. Uau, como isso aconteceu? Eu estava na porta, eu fui teleportado para a rampa. Véi, eu consigo ver muita coisa. Eu consigo ver através das paredes um pouco. É porque você precisa de mais um melão. Que porra é essa? Melão. O melão tá preto pra mim. O cara chupou. Ai, que delícia de creche, amigo. Cresce. Bandicoot.